O Coritiba venceu o Atlético Mineiro em Curitiba e agora em Belo Horizonte, no Mineirão, vai jogar pelo empate para realizar o grande sonho de disputar a final do Campeonato Brasileiro. Você está vendo a festa, os fogos, os papéis picados e agora um show que você está assistindo aí de fogos para animar a moçada do Coritiba. Juiz Gaúcho está se preparando, aí está o Rosa Martins, vai dar uma conferida. Está tudo ok. Vamos embora. Atlético e Coritiba aqui no Couto Pereira. Para o levantamento tirou Everton. A sobra do Almirro. Vai o Reinaldo. Vai na velocidade. Entrando o Everton. Chegando também Sérgio Araújo. Ainda Reinaldo tocou para o Sérgio Araújo, foi para o fundo, entrou batendo, Jairo soltou. Vai lá Jairo, pega outra vez e o Reinaldo fica sentindo. O Reinaldo foi para o chão, está caído na área Reinaldo. Jairo fez a defesa e sai jogando. Se intrometeu, ele não deve. Opa, veio uma garrafa lá da arquibancada e bateu na cabeça do jogador do Coritiba. É o torcedor que quis atingir o Sérgio Araújo com a garrafada. Esta é a terceira vez que o Atlético enfrenta o Coritiba numa Taça Brasil. Opa, apagou a luz. Caiu a iluminação aqui de frente à cabine, aos 30 minutos cravados. Aliás, esta iluminação é péssima. Já não é os fotógrafos, todos reclamam muito, as emissoras de televisão. E agora caiu a energia. Está parado o jogo aqui no Couto Pereira. Temos um pique da energia elétrica dos refletores aqui de frente à cabine da Globo. Bateu pelo chão. Olha o Tobi na sobra. Bateu o Tobi. João Leite foi lá. A bola passou devagarzinho, mas passou com muito perigo e é corner. Quando o Everton deu o carrinho, a bola sobrou para mim. Realmente eu tentei dominar para que arrumasse um espaço para chutar, mas não houve. Então eu tive que chutar de qualquer maneira, no caso, chutei de bico e ela saiu fraca. Comecinho de segundo tempo. Cortou Heraldo para o Tobi. Agora o lançamento, bola boa para o Edson, atenção. João Leite tentou sair, ele bateu. Bateu na mão dura, chegou o Ingrid e mandou para fora. Um contragolpe. Rápido, rápido do Coritiba. Curioso, Coritiba cresceu depois que apagaram a luz. Apertou o Atlético no final do primeiro tempo. E agora começa muito melhor no segundo tempo. Penal corner. Olha a sobra e aí gol! Na cobrança do corner. A bola atravessou a área do Atlético. Veja de novo aí. O gol do Coritiba. Gol de Heraldo para o Coritiba. 1 a 0 aos 12 minutos e 30. Ganhou, atenção, pode bater. Bateu, a bola passou, chegou Everton, chegou atrasado. E acabou! Enio, Coritiba está saindo melhor que a encomenda para você? Eu sou um profissional exigente. E se eu sou exigente é para o bem do jogador. Então comigo não tem aquela de jogou ontem, não treina hoje. Vai trabalhar porque é do trabalho que o Coritiba está conseguindo esses frutos. O jogador assimilou, entendeu que era bem para eles, era bom para eles. E a razão de tudo isso está aí. Quando perde a bola, todo mundo marca. Eu acho que é o caminho, eu acho que esse é o caminho. Temos que continuar jogando assim e tenho certeza que é só manter esse mesmo ritmo que a gente vai passar para outra fase.